Fala galera, beleza? Vamos começar aqui mais uma videoaula de Química Orgânica, uma videoaula sobre uma estrutura aqui um tanto quanto grande, né? Mas é bem simples. A estrutura é só um pouquinho maior, a sustância só um pouquinho mais, mas é facinho dar o nome para ela. A primeira coisa que a gente tem que fazer é encontrar a cadeia principal. Como que a gente encontra a cadeia principal, professor? Cadeia principal, meu filho, é a cadeia que tem o maior número de átomos de carbono. Como é que faz isso, professor? Você conta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou vem para cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ou vamos para lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu acho que tem mais, né? Acho que 10 é maior que 9. Bom, então aqui a gente tem a nossa cadeia principal. E nossa cadeia principal, quem não faz parte dela, faz parte das nossas ramificações. Tem uma ramificação aqui. Tem outra ramificação aqui. Essas ramificações, ó, são iguaizinhas, certo? Só tem um átomo de carbono, três átomos de hidrogênio nelas. Ramificações desse tipo a gente chama de metil, beleza? Metil por quê, professor? Met porque tem um carbono e o porque é a terminação das ramificações. Agora a gente vai fazer uma contagem, ó, para saber onde que estão nossas ramificações, ó. Esse aqui é o carbono 1, esse aqui é o carbono 2, esse aqui é o carbono 3, esse aqui é o carbono 4, esse é o 5 e esse aqui é o 6. Então eu tenho uma ramificação no carbono 3 e a outra no carbono 6. Então quando você vai dar o nome a essa estrutura, você coloca assim, ó, 3, 6, dimetil, di porque são duas, metil porque é o nome dessas ramificações, tá? Dimetil, tracinho para separar aqui o nome da ramificação. Na verdade, nem precisa desse tracinho, tá? Eu gosto de colocar, mas não precisa colocar. Dimetil e o nome da nossa cadeia principal. Tem 10 átomos de carbono, né? A gente tinha contado, então é DEC. Só tem ligações simples entre esses átomos de carbono, ó, se vocês observarem aqui, ó, porque é um alcano, certo? Então é AN, o nosso intermediário. E a nossa terminação de hidrocarbonetos é sempre O. Então o nome dessa nossa estrutura é 3,6-dimetildecano. Bem legal fazer essa estrutura aí, né, galera? Então é isso daí. Foi uma videoaula bem rápida sobre química orgânica. Uma videoaula sobre nomenclatura de alcanos com ramificações. Qualquer dúvida, pergunta nos comentários. E é isso daí.